Não pode ser! Ei, vamos jogar? Ah, tá bem. Um, dois, três, já! Sim, ganhei! Ah, eu quero uma revanche! Você perdeu, você conhece as regras. Então acabe logo com isso. Por que eu concordei com isso? Oh, você acha que está com sorte? Estou começando a achar. Sério? Oh, isso é tenso. Ah! Isso foi incrível! Uhul! Uh-oh, tenho que ir. Vou pregar uma peça na Gabi. Primeiro coloco minha câmera neste arbusto. Assim posso capturar toda a ação. Agora preciso deste batom. Vou desenhar com ele na minha mão. Parece perfeito. Se eu pressionar minha mão no rosto, parece que são beijos. Eu vou me divertir. A Gabi está vindo aí. Lá está ela. Ei! Oi, Alex! Ei! Hã? O que é isso no seu rosto? Isso é batom? Do que você está falando? Alex, o que está acontecendo? O que você anda aprontando? Mickey, me diga, você está encrencado. Gabi, espera, por favor, não me machuque. Eu pare, eu posso explicar. Tarde demais, Alex. Minha mãe me avisou sobre você. Espere, olhe pra lá. Tem uma câmera, viu? Foi uma pegadinha? Espere, o que é isso no seu pescoço? Por onde você andou? Jake, Kevin, Mickey, foi o Mickey? Haha, te peguei. Você deveria ter visto seu rosto. É uma pegadinha. Espera, como? O Alex não suspeita de nada. Ai, espero que ele não tenha notado isso. Isso foi tranquilo. É melhor eu me preparar. Vou passar batom no pescoço. E agora vou cobrir com meu cabelo. Ah, oi, Alex. Eu sabia o que você estava fazendo, então pensei em pregar uma peça em você. Ah, clássico. Então você não está me traindo? Ufa. Gabi, vamos ver o que acontece. Mas fiz um plano detalhado para as férias. Ups, espere enquanto eu pego isso. Eles fazem cocô em todo lugar? Gabi? Ah, oh, meu Deus, isso está realmente acontecendo? Hã? O que está acontecendo? Eu só estou pegando meu bloco de notas. O quê? Você não está me pedindo em casamento? Você tem que brincar com as minhas emoções? Você realmente pensou que eu iria te pedir em casamento? Uau! Você pensa nisso com frequência? Nem toda garota, quero dizer, não. Mas sério, eu mereço um anel. Por que você ainda está rindo? Pare de levar isso tão a sério. Vamos, estamos atrasados. Se você não vai propor, pelo menos deixe que eu dirijo. É o mínimo que você pode fazer. Não, isso não vai acontecer. Vamos nessa. Essa é a coisa mais engraçada que já vi, Alex. Preciso dar ré. Ei! Sai, Migui! Tá bem, você é tão mandona. Ela é tão má. Acho que é hora de uma vingança. Só preciso tirar minha calça jeans. Vai ser épico. Vou colocá-la embaixo do carro e apoiar meus tênis aqui. Tudo bem, pode vir. Pelo menos ele serve pra alguma coisa. Assim, continue. Ai! Hã? Oh, me ajuda! Oh, que dor! Alex, você está bem? Ah, não! Isso não é bom! Alex, o que aconteceu? Ah, não! Alex, eu sinto muito! Fale comigo! Vai ficar tudo bem! Eu vou pedir ajuda! Alex, diga alguma coisa! Minha nossa, sua perna! Ah! Te peguei! Você está brincando comigo? Isso não tem graça! Eu estava apavorada! Ai! Você mereceu! Espere! Oh, o que é de errado? Não olhe! Agora isso é divertido! É sério! Pare de rir! Isso valeu o meu dia! Estou me sentindo renovado! Pele lisa e suave! Nenhum pelo sobrando! Oh, não consigo alcançar meu pescoço! Oh, Gabi, pode me ajudar? Por favor! Hã? O que foi agora? Tô tentando arrumar meu cabelo, mas não consigo chegar lá atrás. Você pode me ajudar? Não. Por favor, eu faço qualquer coisa. Por favor. Você não quer que eu implore, quer? Seria divertido ver isso. Espere, deixa eu pensar sobre isso. Oi, Gabi, terremoto! Não, Alex, vou vomitar! Para com isso! Alex, espere até eu te pegar! Tô com tanta sede. Gabi, tape os olhos e estenda as mãos. Eu tenho uma surpresa. Espero que você goste. Ah, uma aranha! Ei, Gabi, parece que você precisa se refrescar. Oh, você é tão irritante! Sabe, eu vou te ajudar. Me dá a navalha. Você é o máximo.
É só refazer o contorno. Me deixa comigo. Obrigado por fazer isso. Eu agradeço muito. Não se mexa. Quero que fique perfeito. O que você está fazendo aí atrás? É pra raspar apenas os lados, certo? Pronto, terminei. Parece bom. O quê? O que você fez? Vou te mostrar. Acho que ficou melhor que antes. O que acha? Meu cabelo! Meu lindo cabelo! Chega! Volta aqui! Talvez não tenha ficado tão ruim. Nossa, esse livro é muito bom. Essa é a minha chance. Tenho a pegadinha perfeita pra trollar a Gabi. Mas primeiro, preciso dessa peruca. Vou cortar uma mecha de cabelo. Isso deve resolver. Clap, clap, Gabi! E você não fez isso? O que é de errado com você? Ah, não achou engraçado agora, não é? Isso é por ter estragado meu cabelo. Mas não acredito que você fez isso. É o meu cabelo. Ah, espera, eu esqueci. Eu cortei dessa peruca. Mas eu queria te deixar em pânico. Pelo menos não fiquei ridícula. O quê? Eu sei, mãe. Pensei que ela estava me pedindo em casamento. E aí, mano? Ah, você não pode me pegar. Ah, você está me provocando, hein? Você é um babaca. Qual é? Eu estava apenas brincando. Aposto que consigo subir nessa árvore. Ah, é? Pode começar. Essa é fácil. Viu? Não é problema. Uou! Você está me deixando pirado, cara. Certo, veja isso. Já viu alguém fazer uma parada de mão por tanto tempo? Muito legal, né? Legal, movimentos suaves. Sim, tenho praticado. Garanto que sim. Que time! Opa, desculpe. Eu posso pular mais alto que você. Não, de jeito nenhum. Jerônimo! Uou, você é louco! Eu sei! Excelente técnica. Você viu aquilo? Como eu vou superar aquilo? Ah, já sei. Todos esses desafios me deixaram com fome. Essa terra parece deliciosa. Isso é exatamente o que eu preciso. Isso é demais pra mim, cara. O que você está fazendo? É bom? Pode ter até algum verme lá dentro. Você deveria provar. Sei que ia gostar. O quê? Pega um pacote de biscoitos e os coloco em um saco plástico. Agora apoie o saco em uma superfície plana e esmaga os biscoitos. Eu quero transformá-los em pó. Não importa se ficar alguns pedaços grandes, assim parece mais realista. Agora é só despejar no caminho. Escolha um lugar limpo. Você não quer comer sujeira de verdade, por engano. Viu? É bem simples. Posso experimentar um pouco. Fique à vontade. Crocante. Pessoal, preciso fazer novos amigos. Ei, pessoal, vejam isso. Até agora tudo bem. Muito bom, né? Quantas curtidas será que eu já ganhei? O quê? Isso não pode estar certo. Preciso falar com o Alex. Ei, e aí? Eu só consegui 10 curtidas no meu TikTok. Você precisa de autenticidade. Faça algo divertido. Tente de novo, mas seja você mesma. Ok, eu posso fazer isso. Vamos tentar de novo. Isso parece mais natural. Talvez funcione. Uau, como eu fiz isso? É bruxaria! Gostei mais disso. Oh, qual é? O que eu tô fazendo de errado? Já sei, você precisa me ajudar. Por favor, Alex. Eu? Sério? Como? Confie em mim. Eu tenho uma grande ideia. Vai funcionar. Não sei. Tá bem, mas só dessa vez. Me sinto tão estranho. Apenas relaxe. Sinta o ritmo e se deixe levar. Como está? Perfeito! Continue! Você está indo bem! Sabe? Até que é divertido! O quê? Você me enganou! Isso não é justo! Vai ficar tudo bem! Ninguém viu! Uau! Veja quantas curtidas! Eles me amam! Eles realmente me amam! Uau! Isso é incrível! Tudo bem aí? Eu conheço esse problema. Posso? Ufa! Hã? Parece que você vai ter que segurar um pouco mais. Não posso me mover! Hilário! Ah, não! Molhou tudo! Hã?
Onde você conseguiu essa coisa? Eu tô no controle agora. Adeus, maçã. Ei, quer dividir? Não. Oh, ei! Essa garrafa é toda minha. Você é má. Tão refrescante. Tô nem aí. Isso são doces? Os mentos fazem aquele truque. Que seja. Hã? Por que não tô bebendo? Só um efeito colateral de estar em pausa. Não quer dividir comigo? Veremos. Só preciso de um mentos, nada mais. Viu? Eu divido meus doces com você. Bem no alvo! Direto no nariz, senhoras e senhores. Deve doer, cara. Foi incrível! Ah, é, você ainda é uma estátua. Ah, minha blusa nova! E meu cabelo! Aham. Você tá doente da cabeça, Brian. Hora do lanche. Brian! Quê? O Kevin me chamou para um encontro. Ele não pode me ver assim. Respira. Inspira e expira. Melhorou? Ei, chega pra lá. Nossa! Depilação, cheque. Eca. Lábios macios a caminho. Essas unhas estão horríveis. Bem na hora do meu lanchinho. Nojento. Dá licença. Que insuportável. Eu tô em dúvida. Melhorou, mas... continua ruim. Agora sim. Tim, tim, tim. Ok, últimos ajustes. Tá, eu não tenho outra escolha. Pronto. Finalmente. Achei que você nunca ia parar de se mexer. Isso pode ser divertido. Você devia usar mais essas coisas. Isso vai no nariz também, certo? Perfeito! O que é isso? Ah, beleza! Ah, não! Não se preocupe, só tô rabiscando. Esse bigode tá melhor que o meu. Mas tá faltando alguma coisa. Claro! Preciso registrar as evidências. Você não vai querer esquecer isso. Diga X. Aposto que o Kevin vai ficar super animado. Enviado. Ok, resolvido. Oh, meu Deus! Não! Ele me dispensou! Clássico! Você! Pausa! Vamos lá! Acabou a diversão, Brian. Tudo bem. Isso! Vamos lá! Tô tão perto! Eu tenho que ganhar essa. Hã? Inacreditável! Vamos tentar novamente. Que cheiro bom! Você tá de brincadeira? Olha o que você fez! Você vai pagar por isso! Uhul! Só mais uma jogada! Vamos! Ok, só mais uma. A décima vez é a melhor. Eu acho que não. Vamos pausar esse jogo. Não consigo mexer os dedos. O que tá acontecendo? Ah, não quero uma pausa, hein? Bem, eu pausei tudo pra você. Ah, não! Ele tá morrendo! Oh, que tristeza. É, ele morreu. Bem triste, hein? Até mais. Ele já sofreu bastante. Você acha engraçado? Acho que tô pronta. Ufa, só um retoque aqui. Nos encontramos novamente, Gina. Ficando bonita, hein? E... pausa. Hã?
Você tá maquiada, mas e o seu cabelo? Uso o nível 5 ou talvez apenas o 2? Não tenha medo, vai ser divertido. Só um pouco aqui em cima. Isso mesmo, desse jeitinho. Aham, é uma realidade. É um dos meus melhores trabalhos. Espero que você goste. Hilário! Todo mundo vai pirar! Oh-oh, você tá tremendo muito aí. Calma, Gina, calma. Brian, o controle é meu agora. Ah, não. Beleza, o jantar tá servido. Vai com tudo. Eu quero o maior pedaço. É? Já tô com água na boca. Não. Hã? Vamos ver se você tá mesmo com fome. Vou pegar isso pra mim. Valeu. Primeira mordida. Pode ficar com a borda, tá? Fatia número 2, por favor. Desculpa, só que não. Eu tava com fome. Delícia. Quase esqueci. Pronto. A borda é a pior parte. Bom dia, mundo. Maravilha. O que é isso? É o show do banho do Brian. Vai levar um tempão. Que cara mais sujo é esse? Olá! Brian! Bora! Olá? Fones de ouvido, eu sabia! Brian! Brian! Cansei de jogar limpo. Ei! Tá me ouvindo? O quê? Olha a pausa! Não, por favor, não! Espero que você esteja gostando do banho. Mesmo que aconteça uma ligeira mudança de temperatura. É bom pro fluxo sanguíneo, sabe? Tá pronto pra isso? Vou usar o saco todo. Acha que acabou? Tô longe de terminar, Brian. O resto do gelo tá nesse balde. Seu banho acabou agora? Aqui. Tão frio. Bom. Esse livro é tão bom, não consigo parar. Que cheiro é esse? Tá fedendo aqui. Peraí, o que é isso em você? Minha nossa, que nojo! Hã? Do que você tá falando? O que é isso? Não, acho que vou vomitar. Tira isso perto de mim! Veja como ela corre rápido. Ela caiu feito um patinho na minha pegadinha. Isso foi genial. Vamos ver, preciso comer. O que é isso? Parece que alguém esqueceu o chocolate aqui. Nossa, dizem que essa marca é ótima. É, me falaram isso também. É meu! Não, é meu! Me dá! Encontrei primeiro, é meu! Peguei! Até mais! Não acredito que ela roubou o chocolate de mim. Bem, talvez eu possa comer esses picles. Espera, acho que tenho uma ideia. Vou colocar esse palito de picolé no picles. E agora mergulho o picles dentro desse chocolate derretido. Preciso cobrir bem para que fique disfarçado. Prontinho! Agora é só jogar alguns granulados para enfeitar. Pronto! Ficou com uma cara ótima. Lá vem ela. Ei, o que você tem aí? Posso comer um?
Nem pensar, esses chocolates são todos meus. Nem adianta implorar. Ok, beleza, mas como um só. Uau, parece delicioso. Peraí, que sabor é esse? Eca, é o picles. Ela caiu direitinho. Não pode ser tão ruim. Vou provar. Grande erro. Tô perto de passar desse nível. Ei, o que você tá fazendo? Esse laptop é meu. Fala sério, devolva agora. Olha, tá vendo? Eu até coloquei meu nome nele. É minha propriedade. Você é tão egoísta. Bem, você sempre quebra as coisas. Então deixa meu laptop em paz. Às vezes ela é tão chata. Oh, olha. Parece que é hora de dar uma lição nela. Tem um papel e uma pistola de cola quente com cola amarela. Agora coloca o copo deitado em cima da cola e deixa secar. Prontinho, seco e pronto pra minha pegadinha. Muito bem, vou colocar isso em cima do laptop dela agora. Lá vem ela. Ah, não, meu laptop, o suco. O que eu faço agora? Como vou consertar isso? Ok, talvez eu possa limpar com um lenço. Ah, peraí, o que é isso? Não é suco coisa nenhuma, nem é líquido. É sério? Não acredito que você me enganou. Essa é uma das minhas melhores pegadinhas. Foi ótimo, deu certinho. Eu ri demais daquela cena do filme. Eu também, foi engraçado demais. Ei, posso beber um pouco? Claro, vai em frente. Ah, delícia. Ok, preciso ir. Caramba, ela bebeu tudo. Caramba. Esse TikTok é tão legal. Ei, posso tomar um pouco do seu refrigerante? Bem, acho que sim. Fala sério, ela tomou tudo de novo. Obrigada por isso. Uau, o tempo está absolutamente perfeito hoje. Ei, me dá um pouco do seu refri. Quê? Não, não pode ser. Ei! Eu não acredito que você fez isso. Ela é uma... Peraí. Acho que tive uma ótima ideia. Vou precisar de uma balinha de menta. E de um fio dental também. Não muito, só esse fiozinho aqui já dá. Agora vou passar por uma agulha. Prontinho. E agora vem a bala de menta. Perfeito! Agora vamos para o próximo passo. Minha garrafa de refrigerante está pronta. Vou destampar, colocar a bala de menta suspensa na boca da garrafa e tampar de novo. Perfeito! Está mantendo a menta no lugar. Ei, e aí, tudo bem? Que delícia, tô com uma sede. Ah, isso? Quer tomar? Fique à vontade. Ótimo, valeu. Isso, lá vai ela. Prepare-se para o vulcão de Coca-Cola. Não! O que tá acontecendo? Você está ensopada. Não acredito que você fez isso comigo. Isso vai ensiná-la. Ai, meu Deus, assustador demais. Ei, o que você tá assistindo? Ai, que medo. Pronto, bem melhor. Que diabos é isso? Eu estava vendo filme. É sério? Ah, não, isso é chato pra caramba. Eu disse que estava assistindo. Poxa vida, por que você insiste nisso se está com tanto medo? É, mas eu cheguei primeiro, então a escolha é minha. O refri acabou, vou pegar mais. Espera, vou levar o controle remoto. Não, não leve o controle. Não acredito que ela não me deixa ver outra coisa. Até quando ela não tá aqui. Eu vou comer a pipoca, então. Pensando bem... Acho que vou pegar uma peça nela. Ok, vou tirar essa mesa daqui. E substituí-la por esses dois cavaletes e uma placa de papelão. E depois corto um círculo no meio. Ok, agora vou cobrir com um forro de mesa. O buraco vai ficar escondido. Vou precisar usar essa tesoura para cortar o tecido. E para finalizar, este balde falso de pipoca. E hora de despejar a pipoca aqui dentro. Oh, veja como ficou incrível. Oh, não, ela já tá voltando. Preciso ocupar meu lugar. Ufa, bem melhor. Eu estava com uma sede. Não pode ser. Que balde gigante de pipoca. Vou pegar. Que diabos é isso? É melhor dar uma olhada. Uma cabeça! Uma cabeça na pipoca! Já que ela gosta tanto, dei um susto nela. Oh, que fome! Preciso arranjar alguma coisa pra comer. Oh, é isso? Um pote de barras de chocolate. Oh, não! Você caiu na minha armadilha! Bobinha! O que foi isso? Caí no fio? Não acredito!
acredito que ela usou o chocolate como isca. Sabe de uma coisa? Vai ter volta. Ok, vou virar este prato de cabeça para baixo. E vou pregar essa ponta do fio no meio. Agora vou enrolar a outra ponta do fio no meu tênis. A próxima etapa é preparar a armadilha. Se eu cair, ela também vai. Vamos ver se está funcionando. Perfeito! Minha armadilha está prontinha. Vou fingir que estou mexendo no celular. Chocolates! Acho que vou comer um. Ai, meu Deus, isso mexeu? Isso! Ela já tá ficando maluca. Bem, talvez eu esteja imaginando coisas. Viu isso? Do que você tá falando? Dos meus poderes? Veja só isso. Ah, bruxaria! Ganhei! Que festa maneira! Você arrasou, amiga. Meu refrigerante já acabou. Vou pegar mais. Tá aqui. Eu sabia que estava em algum lugar. Espera. Cadê o bolo? Você comeu o bolo todo? Ups. Bem, que tal o sushi? Parece bom. Não, rolinhos de sushi não são bolo. Peraí, isso é pasta de wasabi? Me dá isso. Ela ficou furiosa. Bem, pelo menos comi o bolo. Ok, tem este cupcake. Agora vou usar este bico de confeiteiro para colocar o wasabi por cima do bolinho. Pronto. Agora vamos finalizar com granulado. O granulado sempre ajuda a disfarçar. Tenho que admitir, ficaram bonitinhos. Opa, não pode ser! Você tem mais bolo? É, fiz cupcakes. Não estão bonitos? Sim, posso comer um, né? Esse aqui parece delicioso. Na mosca! Veja a velocidade com que ela corre pra pia. Ei, eu trouxe um lanche pra gente. Aqui está o seu. Uau, valeu. Você é a melhor. Tô faminta. O quê? Por que ela tá comendo tão rápido? Que medo. Não posso deixar ela pôr as mãos no meu lanche. Ela vai comer tudo. Chocolate, isso vai me ajudar. Muito bem. Vem cá, chocolate. Você parece delicioso. Vou espalhar um pouco bem na abertura do saco. Prontinho, isso deve dar. Vai ser ótimo. Esses salgadinhos estavam uma delícia. Quero mais. Vou pegar um pouco dela também. Não, senhora, tire as mãos daqui. Ok, beleza, você venceu, pode pegar. Isso, mais salgadinhos. Delícia. Adoro lanches salgados. Ai, meu Deus, ela tá fazendo uma bagunça. Peraí, o que é isso na minha cara? E na minha mão? Tem por toda parte. Te peguei. Ei, é chocolate. Eba. Que? Agora ela tá lambendo o braço. Ei, me dá mais salgadinhos. Salgadinhos e chocolate são uma combinação perfeita. Vixe, ela tá fora de controle, literalmente. Hora de colocar nome na minha bebida pra ninguém roubar. Pronto, agora vou guardar dentro da geladeira pra ficar geladinha. Parece que ela finalmente foi embora. Eu vou tomar a bebida dela agora. O que é isso? Uma etiqueta? Como se isso fosse me deter. Hora de matar minha sede. Suco de maçã é tão bom. Ah, delícia. Ela nunca vai saber quem foi. Eu vou tomar um pouco do meu suco. Pera aí, o que aconteceu? Ela bebeu meu suco todo. É melhor colocar nome no meu chocolate também. A carinha furiosa vai mostrar que eu tô falando sério dessa vez. Pronto, isso vai detê-la. Ela guardou mais alguma coisa na geladeira. Isso, uma barra de chocolate. Não acredito que ela achou que essa carinha iria me assustar. Ei, o que você tá fazendo? Não vi meu nome aí? Ela não presta, não aguento mais. Tenho que fazer alguma coisa. O que ela tá colocando na geladeira dessa vez? Ei, o que você tá colocando aí? Tá me ouvindo? Ah, socorro! A cara que ela fez não tem preço. Que tédio. Nem me fala. Vamos tentar superar isso. É fácil falar. Acho que é hora de um lanchinho. Minhocas de goma. Vou tirar um cochilo rapidinho. Me avise se algo interessante acontecer. Bom. Mindy? Ela está roncando. Espere um pouco. Tive uma ideia. Vou pegar minha minhoca de goma e colar nas unhas da Mindy.
Não quero que ela acorde. Pelo menos ainda não. Uou, olha isso. É hora de acordar a Mindy. Cócegas. O que está acontecendo? Eu estava tendo o melhor sonho. Espere. O que aconteceu com as minhas unhas? Que estranho. Tire isso de mim. Te peguei. Isso é bala? Talvez não seja tão ruim, afinal. Delícia. Pode fazer a minha unha sempre. São boas, né? Essa cor combina comigo. Vou precisar desses livros pra aula. Ali está o Justin. Ele é simplesmente perfeito. É o cara dos meus sonhos. Acho que isso é tudo. É melhor eu ir pra aula. Não quero me atrasar. Acho que meu coração deu um pulo. Que bom te ver. Espere, por que ela está falando com o Justin? Faz um tempão que não saímos juntos. Eu deveria estar sentada ao lado do Justin. Isso não está certo. Que raiva. Olha eles. Você é muito engraçado. Sim, sempre dizem isso. Você é muito engraçado. Ela se acha muito especial. Isso estragou meu dia. Espere um pouco. Acho que sei o que fazer. Isso pode funcionar. Vai ser ótimo. Hora da aula. O que será que vamos aprender hoje? Justin, espere por mim. É hora do show. Oi. Se importa se eu me sentar aqui? Aqui vai. Espero que minha mira seja boa. Vai, cocô, vai. Eba, consegui. Bem no alvo. Mas o que? Isso é cocô? Eca, que nojo. Eu tenho que ir. Não se esqueça de mim, Justin. Ok. Que estranho. E finalmente ela se foi. Essa é a minha chance. O que acabou de acontecer? Parece que esse lugar está livre. É melhor me livrar disso. Oi, Justin. Mindy, oi. Você não vai acreditar no que aconteceu. Tenho certeza que vou. Esse livro é muito interessante. Não consigo largá-lo. Fico imaginando o que vai acontecer na sequência. Adorei esse filtro. É lindo. O que mais tem aí? Não tenho certeza deste. Vou tentar outro. Dá uma olhada. Pessoal, vocês estão pensando no mesmo que eu? Faça uma pose, Justin. Vai ser muito divertido. Vou enviar pra toda a escola. Espere. O quê? Que constrangedor. E enviando. É isso. Foi. Hã? O que é isso? Não creio. É hilário. Você viu as fotos do Justin? Que cara feia. O quê? Que esquisito. Mindy! Acho que é uma melhoria. Isso não foi engraçado, Mindy. Acho que foi. Já volto. Por que ela fez isso? Ei, olha só. Ela deixou o telefone. Será que um plano está se formando? Vou precisar desse DVD. É hora da vingança. E vou me divertir com isso. Vou quebrar a capa do DVD. Quero ela em pedaços. Perfeito! É bem o que eu preciso. Vou colocar o telefone da Mindy no chão e deixar os pedaços de plástico ao redor. Agora é só esperar. Aí vem ela, disfarçando. Precisava muito desse refri. Cadê meu celular? Estava bem aqui. Justin, você viu meu celular? Hã? O quê? Não sei. Acho que você pode ter deixado cair. O quê? Tá brincando? Oh, não, meu celular! Está quebrado! Tenho até medo de olhar. O quê? Como? Eu tô confusa. Tá inteiro. O que está acontecendo? Você ficou tão preocupada. Te peguei de jeito. Eu deveria saber. Isso ainda não acabou. Tô tão nervoso. A prova vai começar. E está bem difícil. Eu sabia que deveria ter estudado. O tempo está passando. Pode me desejar sorte. E eu? Ok. Será que é tão ruim? Oh, muito ruim. Eu sabia que isso ia acontecer. Vou rodar com certeza. Eu sei disso. Terminei a prova. Aqui está. Me dá isso. Mindy, Mindy, Mindy. Que decepção. Você tirou um F. Só tem uma solução pra isso. Não se mova. O que você está fazendo? Não! Me coloca no chão! Por favor, vamos conversar sobre isso. Estou com muita fome. Seu hálito fede!
Isso foi estranho. O que eu vou fazer? Larguem suas canetas. Entreguem suas provas. Vamos lá, rápido. Por que isso tem que acontecer comigo? Espero que você se surpreenda. Eu duvido. Vamos acabar logo com isso. Estamos adiando o inevitável. Ah, não. Não posso olhar. Por favor, não me coma. Hã? O que acabou de acontecer? O que está acontecendo? Uou, isso é uma loucura. Ele está congelado. E agora? Espere aí. Já sei. Posso usar a cola e a tinta. Mãos à obra. Vou remover o bastão de cola. E vou encher de tinta. Com calma, não quero derramar. Ok, agora vamos para a próxima parte do meu plano. Vou colocar minha prova sobre o tubo. E então, viro. Ufa, consegui. Vou colocar cuidadosamente sobre a mesa. Ok, acho que estou pronta. Tudo pode voltar ao normal. Oh, pareceu que o tempo parou. É melhor eu tirar a cola em bastão. Não poderei corrigir sua prova. Oh, está cheio de tinta. Está escorrendo por tudo e estragando toda a prova. Que desastre. Como isso aconteceu? Eba, funcionou! Quer dizer... Oh, não! É a sineta da escola. A aula acabou. Tenho que ir. Até mais. Espere. A prova! Você gosta de sacanear os amigos até eles se contorcerem? Então vai adorar essas ideias de brincadeiras épicas. Contanto que você seja o galhofeiro e não o zoado. Só mais uma aula até o almoço. Será que era o Jared? O Kevin está prestes a cair de uma roubada. Sorrateiro, disfarçado. Oh, céus. Ufa. Só mais um passo. Tá na hora do show. Uou. Esse braço é seu, cara? Como isso aconteceu? Devolva, Jared. Eu preciso dele. Ei, hey, Jared. Você tá bem, cara? Eu tô bem, viu só? Uou! Foi uma brincadeira. Deixe-me ajudá-lo. Essa foi boa. Vamos pregar essa peça em outra pessoa. Psst. Kevin! Vá, vá, vá! Não precisa repetir. As coisas estão prestes a ficar grudentas aqui. Só um pouquinho de cola na mesa. E essa caneca não vai a lugar nenhum. Parece muito bom pra mim. Uma super cola, na verdade. Está tudo pronto. Tá na hora! Ufa! Vocês não estavam fazendo nada de errado, certo? Não. Bom, agora, onde eu estava? Chegou o momento. Não entendo. Vamos! Sai da mesa, por favor. Eu não consigo! Já chega. Uh-oh. É hora de canalizar minha super força. Agora sim. Hã? Que delícia. O que vocês acharam disso? Certamente eu não esperava por isso. Os balões são os melhores amigos dos brincalhões. Ele tá vindo. Sente aqui. Valeu. Não! Meu almoço! O que foi que aconteceu? Jared! Relaxe, foi divertido! Já acabou? Eu volto logo. Como eu vou comer isso? O Jared adora balões, certo? Eu posso entrar nesse jogo também. Não vou precisar disso. Isso se encaixa perfeitamente aqui. E com os condimentos certos, ele não vai notar que não tem salsicha nenhuma. Vamos ver se ele vai gostar.
Novo refrigerante para um novo homem. O quê? Que tipo de cachorro quente é esse? Eu simplesmente não consigo ficar sério. É super engraçado, você não acha? Como ela se encaixou lá? Vocês pensam que são espertos? Não na minha sala de aula, entenderam? Ai, que estraga prazeres. Essas crianças irão me agradecer um dia. É só esperar. Isso é difícil. Kevin, o professor tá mais entediado que nós. Vamos nessa? Sim, hora do batom. Muito bom! Shhh. Vamos! Com muito cuidado. Pé por pé. Ele tá desmaiado, hein? Ah, não. Você vai pelo outro lado. Cuidado! São só algumas listras. Aposto que isso faz cócegas. Ok, coloque a cabeça de volta agora. Perfeito! Sim, ficou ótimo! Vamos lá! Nós somos gênios! Acalmem-se! O que vocês dois estão olhando? Vocês devem se preocupar com as questões do teste! Fica fria! Fica fria! E aí, nerd? Minhas equações! E daí? Você leva tudo muito a sério. Opa! Valeu! Você nem pediu! Que grosseiro! É só minha barata de brinquedo. Eu deveria compartilhá-la com meu amiguinho aqui. Eu vou fazê-lo sofrer! E já! O que é isso? Não pode ser tão ruim. Está saindo! Minha nossa! Que barata enorme! Não deixa ela vir, eu imploro! Ela vai me comer vivo! Morra, inseto, morra! Eu tenho que sair daqui! Você tem que me salvar, cara! Tudo bem. Alguém quer tentar responder essas aqui? Caramba! Não olhe pra nós! Não, por favor, não! Eu não posso suportar tanta pressão. É impossível! Jared! Eu? Oh, sinto muito, mano. Aqui está. Deixa-me ver. Oh, opa! Acho que acabou a tinta. Ah, então experimente um destes. Bem, não deu certo. Acho que vou tentar de novo, então. Kevin! O quê? Socorro! Tô morrendo aqui! Aqui vai! O quê? Uma laranja? Pegue! Opa! E agora? Parece tão saltitante! Tem um certo ritmo! Da hora! Mas, o que eu faço com isso? Abra e esfregue! Abra e esfregue. Que bom que é bem suculenta. Meu braço já está ficando cansado. E agora? Senhorita Howard? Não está funcionando de novo. Veja, não funciona.
Deixe-me tentar. Não escreve? Estranho. Ok, sente-se. Você me salvou, cara! Ei, pessoal. Mudando para o giz agora. Não! Então pensei... Não, não sou idiota. Ei! Obrigado por compartilhar, cara. Você nem pediu! Que coragem é dele? Tô com tanto medo. Muito bem, Kev. Eu cuido disso. Ninguém mexe com os meus amigos. Sofia! Eu tenho planos pra esse cara. Eu não entendi. Sofia? Lindos tênis que você tem aí. Boa sorte ao caminhar com eles. Já que está preso na toalha da mesa. Brilhante! Onde você está? Finalmente! Veja isso. Ei, o que você acha de uma corrida? Já! Meu gorro! Volte aqui! Uou! Hã? O que aconteceu aqui atrás? Eu que fiz isso? Isso aqui é acabar com a festa. Mais sorte da próxima vez. Você acha que pode replicar uma ou duas dessas pegadinhas? Certifique-se de compartilhar este vídeo com seus amigos, se você não tem medo de que eles descubram suas táticas. Divirta-se!